Amigos Ligados no Sexto Round, está no ar a edição de número 338 do nosso podcast, a sua resenha semanal sobre MMA. Renato Rebelo, como sempre, abrindo alas. E essa semana vamos falar sobre um fim de semana terrível para os esportes de combate no Brasil, né? Derrotas, três derrotas muito dolorosas no Fight Night, no Submission também, luta principal do Ruiz Number One Felipe Preguiça, o Felipe Pena perdeu pro Gordon Ryan, entre outros assuntos. E para isso temos o time caseiro completinho, começando por Lucas Carrano, a cobra do deserto, que trabalhou mais ou menos esse fim de semana e continuou brilhando no Instagram do sexto round com 100% de aproveitamento. Como vai? Querido? Fala Renato, André, amigos do sexto round. É, não pode deixar a peteca cair, né, Renato? Tem uma reputação a zelar aí. E é importante manter esse trabalho sendo feito dessa forma, como você falou, é um fim de semana de meio trabalho, meio não trabalho, né? Dividimos as funções aí na cobertura desse Fight Night que acabou sendo meio trágico por conta dos desdobramentos do card principal, né? Tivemos até vitória brasileira antes, mas a... todos os três brasileiros competiram aí na... na porção principal desse card em Las Vegas acabaram saindo derrotados. Vamos ver o que, que dá para Pra falar disso nos próximos minutos. Ô, Carrano, você consideraria erro de digitação uma arte? Se sim, eu sou o cara que pintou a capela Sistina e escreveu Sistina com C. Cedilha. Parabéns, Carrano. É muito bom ter você trabalhando comigo, cara. Eu realmente fico muito <laughs> orgulhoso. Parabéns. Legal. É sempre e tem... bom ser amado. E temos ele também, o grande galã de Niterói, André Azevedo, que esse fim de semana trabalhou, né, André? Você esteve na cobertura do card ou viajou mais uma vez? Eu não, não tenho acompanhado muito o esporte de combate. Eu, eu... Eu percebi, porque eu não trabalhei nada esse fim de semana, eu adquiri uma conjuntivite, acordei na sexta-feira com os olhos colados, né, o olho esquerdo colado, depois passou pro direito, então eu fui no médico lá e uma conjuntivite braba, tô inclusive meio que isolado, sem poder beijar meu filho, a minha esposa, né, para não passar para eles, então tô, tô de molho, mas eu volto no sábado e volto pro surf, né, só o pessoal tava com com saudade de me ver longe aí dos eventos de MMA, né? Então tô, volto pro surf. Tô agarrado num surf semana que vem, é, mas vou estar acompanhando com certeza um olho no surf, outro olho no MMA. Então um beijo pra essa galera boa de luta que tá sempre com a gente aqui. Vamos que vamos. Another reporter asking me, You like him? Falei, man, like, like, like. I like just my mom. Ô, Carrano, a primeira coisa que eu tenho que falar é que Sanalve fez o que ele esperava dele, né? Perdeu, foi nocauteado no primeiro round e chega a brilhante. Olha, é: uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito derrotas e um empate em nove lutas segue firme no emprego, né, Carrano? Nenhum motivo pra demitir o Sam Eu vi os caras falando, né, depois quando acabou o evento, eles faltaram. Breaking! Sam Alves acaba de demitir o Dana White, né? Que é tipo, é isso. Ele já chegou num ponto agora pô, não tem condição. O cara é... é... E olha, eu vou te falar uma coisa. Eu vi eu não vou lembrar qual foi o perfil que comentou isso agora mas eu tava acompanhando o evento e, e, e lendo o Twitter ao mesmo tempo. E alguém falou que o Sam Alves, ele tá com uma... Um... tem uma característica nessa sequência de derrotas dele que é muito incrível. Que ele não só perde como ele tem... É, se apresenta de forma progressivamente pior a cada nova luta. Isso é impressionante. Você conseguir manter uma sequência que você vai piorando a cada, sabe? Não teve uma melhor... Você é o Sanalve do, do conteúdo no Instagram, Carrano? Será? Eu não, pô. O eu, eu, meu emprego está tá sempre a perigo, né? Eu corro isso e é mandado embora. O Sanalve, pelo visto, não. A questão dele é essa. Eu estou contra ele já, cara, para ser sincero. Eu já quero que ele perca. Não, digo assim, não precisa ser mandado embora. Mas eu já quero ver a história ser feita, cara. Eu quero que ele perca 18 seguidas e fique pelo folclore. Ô André, qual é, qual é a explicação, assim? O pessoal brinca, né? Ah, ele tem fotos comprometedoras do Dana White, ele é o um amante do Dana White, mas, assim, é, é, eu, eu assistindo... É, é, dá uma pena, assim, né? Porque ele leva... A esposa é córnea. Os filhinhos pequenos estavam lá gritando e torcendo por ele. Dá uma pena mandar o cara embora, né? Cara, dá uma pena ver esse cara lutar, eu é, acho. Cara. É. É, é, é é melhor pior. contratar ele por outra coisa, no caso. É, cara, poderia, sabe? Um, relações públicas, não sei. O cara, pô, parece ser um cara super gente boa boa família ali, né? Eu acho muito esquisito até uma, o, o Gui Cruz, né, nosso colega Gui Cruz, ele tuitou, falou: "Cara, não é possível que esse cara vai para mais uma luta" e então, tal. Eu falei para ele que eu queria ter metade do talento do empresário do Semalve, porque cara, é um negócio impressionante. Você me perguntou o que que acontece? Eu te digo, não sei. Eu não, não sei qual é a explicação do cara ter oito vitórias e um no contest, ou um empate, não sei o que você falou, e continuar no emprego, né? Eu não sei qual é a história, qual nem é a. Nem BJ Bem, nem ninguém. Não, não tem essa. É sem precedentes, né, cara? Mas é. Enfim, é o primeiro da história, né? E dá um pouco de pena... Vai pro hall de... da fama, será? Da vai pro hall da fama. <laughs> ele da fama. É, ele vai cara, pro hall da que infâmia, porra. É. Tem que botar, cara. É... E o moleque vem sempre rindo, né? Felizão, aquele sorrisão no rosto. Tem é, que aí que já falou... pode ser dano cerebral também, André. Tem que é. ver isso. Às ele já não tá mais fazendo sentido do mundo, né? Eu entendo o é. Dana White, porque assim, eu, eu penso em demitir o carrão toda semana, né? E aí ele vem com, com a história triste: que, que o, o chão da casa dele é de, de não sei o que é lá, que ele dá alergia. É de taco, né? De taco <laughs> sentando, os é, tacos estão soltando. Nunca teve acesso a um ar-condicionado, né? Que foi espancado é. na infância. <laughs> e aí eu vou deixando. Mas na sequência. E sempre eu... risonho. Que é, e o sempre negócio risonho. é isso você tem que equilibrar. Você tem que ir rindo e contar a história é trágica. É, e, assim, as performance, é... e a performance caindo de. Cada vez mais. Nossa, de a cada vez pior, né? Na sequência, Carrano, o Augusto Sakai, né, cara? Que nunca tinha sido nocauteado nem finalizado até setembro de 2020. E setembro de 2020 para cá quatro derrotas, todas elas por nocaute, e foi assim, na verdade, você já diga, Dita foi amassado pelo Serguei Spivak no último sábado, assim, o Sakai tá correndo o risco de, acabou? É, acabou? Fim da linha para ele no UFC? Porque, assim, ele ainda tá no ranking, é o 14, quarto, né, vai vai sair, o Spivak vai entrar. Dá para continuar dando oportunidade pra ele, considerando que tem 31 anos, ou meio que bateu num teto? Olha, eu acho que vai depender muito da situação contratual dele, eu não sei quantas lutas ele ainda tem no um contrato. Se tiverem faltando poucas lutas, é papo de ser cortado, tá? ficaria muito a perigo. Às vezes tem um contrato mais longo ainda, eles veem algum futuro, alguma coisa, pode ser que pega algum atleta que tá desranqueado para defender seu lugar no ranking e se perder mas, assim, não é todo mundo que é o Samalvi, né? Só tem um essa Esse, é, esse é, a, a, é o ponto que a gente deixou bem claro. Quatro derrotas seguidas, por mais que sejam adversários bons e tudo, não costuma ser visto com bons olhos. E é, pode parecer um contrassenso, né? Mas o fato do, do Sakai ser um pouco mais jovem, ter tempo pela frente, geralmente pesa também, porque os matchmakers pensam, ah, velho, o cara vai lá, faz carreira fora, é, tenta se recuperar e qualquer coisa a gente traz de volta. Isso é uma. É um ponto que sempre é levado em consideração também. É, André, o, o Sakai que, de novo, né? Tem um, não, tô, não tô querendo comparar exatamente, mas foi o um exemplo que me veio à cabeça, eu vou dizer. Quando Ayrton Senna morreu, a gente esperava o Rubinho Barrichello ser o Senna, né? Hum. E a gente tem uma, uma linhagem de pesos pesados aí, que foi do Minotauro pro Verdun pro Cigano, e o Sakai do nada virou o único ali, né? É, virou o único, mas com todo respeito ao Sakai, a gente não, não pode é, comparar esses três que você citou anteriormente com com o Sakai, né? Ele não tem essa, essa habilidade. Talvez enfim. é uma expectativa do público, né? Muito eu grande. acho. Eu acho. Até por conta da escassez, né? Fora o Sakai, a gente não, não tinha um outro peso pesado ali chegando forte. A gente tem o Marcos Pesão, mas é um cara com vitórias e derrotas na carreira, né? Já teve algumas derrotas em sequência. Então não tinha ninguém pra, pra assumir esse posto. Na então, luta do Overim, chegou com quatro vitórias, sendo vitória sobre Arlovski, Tibura e Ivanov, né? É, exatamente. Exatamente. Fora que ele já tinha vencido no Contender Series, né? E no Imortal se antes disso. Eu acho que acontece com o Sakai. Eu acho que ele chegou num ponto que não vejo mais evolução no jogo dele, acho que ele chegou no teto e perdeu para os caras que a concorrência realmente não estão na altura ali do, do potencial. Por exemplo, perdeu pro Verim, pro Jairzinho, pro Tuivasa e agora pro Spivak. Eu acho que caso o Sakai continue na organização, vocês comentaram do contrato, né? Tem que ver isso, né? Eu torço para que ele continue, mas eu acho que daqui para frente ele vai pegar lutas de caras assim, com menos com menos hype Dizer é hype, né? Caras ali que estão mais abaixo do ranking, né? Ou fora do ranking, pra ele ter uma sobrevida no evento e de repente daqui no futuro, caso ele consiga evoluir e melhorar, ele volte aí pro topo. Mas no, no momento eu não vejo. Eu acho que ele bateu no teto ali, chegou no ponto que. Né? Ele, ele parou de evoluir. É, e, e vem é. a confiança, né? Chega a hora que quatro derrotas seguidas. Essa o, esse confiança vai né? pro né? Não né? confiança vai pro vinagre, cara. É, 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 são pessoas raras que voltam desse tipo de situação, principalmente no MMA. E na sequência, cara, vale repercutir também a vitória do Mohamed Usman, né? Que é o irmão mais novo e bem maior, né? Peso pesado do Camaro Usman. Pela primeira vez, né? Eles entraram pra história como dois irmãos que venceram Tufis, né? O Usman venceu última edição do TUF, ele era do time da Juliana Penha, e o Camaro Usman venceu lá atrás o TUF Black Zillions contra a American Top Team, é, o, o Mohamed Usman, ele foi jogador de futebol americano, né, então por isso que ele demorou um pouco mais para entrar no MMA, muito forte, né, bate muito pesado, né, gigantesco, o apelido é O Motor, e aí, quando jogar ele no peso pesado do UFC, se cria, ou fica mais, tipo, ah, legal, né, ele venceu o Tuf, é irmão do do Usman, lembrando que ele estava na PFL e veio de derrota por finalização para o Brandon Siles. É o esse esse feito obviamente deles é muito é, interessante, né, e tem uma, uma relevância histórica, eles só deram azar de fazer isso quando o Tufi já respira por aparelhos, né? Já não tá, já tá nas últimas. Se fosse Há 10 anos atrás, talvez tivessem feito isso, teria um, uma repercussão talvez muito maior. É o fato de terem sido aí os primeiros irmãos a, a, a vencer o Tuf mas não deixa de ser um feito importante. Foi uma boa vitória aí, um, um nocaute. Muita precisão, né? Naquele cruzadinho para cima do Zac Palga aí, é, que tava invicto, acabou sendo derrotado pela primeira vez. Eu não sei se o Mohamed Usman é, é, tá pronto, mas é aquele negócio, ele não é tão novinho Mohamed assim. Mohamed Usman versus seria o Gani, Carrano. É, tá aí bem. é o. Pô, raiz é pancamento né ele treina ele treina na Forte CVM, né? Ele não treina junto com o irmão. Ele tá com 33 anos, porque começou, como você disse, a carreira um pouco mais tarde, né? A primeira luta dele, se eu não me engano, acho que foi 2017, 2018, alguma coisa assim, é, já tava com um pouco, com a idade um pouco mais avançada. quer dizer que ainda tem... Tá naquela, naquele período ali que a, a curva tá ascendente. Ainda tem que aprender um pouco mais, melhorar. Claramente precisa de evoluir um pouco. Ele vem do wrestling, mas talvez a parte de defesa no jogo de chão dele ainda não tá 100% é, apurada. Mas é um cara que pode ter uma crescente, sim. Acho que é um nome que... Chega para bagunçar ali a, a, essa parte, pelo menos o inferior do ranking, durante esse momento, né? Se evoluir mais, quem sabe, mais para frente. E ter a vantagem de ser um cara que tem nome, né? Assim, Usman. Não é nem o nome dele próprio. É. Mas por causa do nome do irmão, ele vai chamar atenção sempre que lutar, como chamou no fim de semana agora. E vai estar tá em card com o irmão, né? Provavelmente. Ah, tá, com certeza. Vão abusar disso. Para quem nunca viu o Mohamed lutando, assim, ele é gigantesco, muito pesado, bate muito duro. Assim, na luta da PFL, que eu lembro bem, o problema mais foi o gás, né? Foi o gás. Eu que narrei essa luta aí. Ah, eu pois que é. Essa luta. você acha aí, André? É, eu acho isso aí. Eu acho que eu assino embaixo em tudo que o que o Carrano falou. Não sei se é o um material para a gente ficar de olho para topo de divisão. Acho que não. Muitas deficiências. Já chega um pouquinho tarde no esporte. Mas vamos ver. Vamos ver o que, que ele vai... Mas tem passo expresso, né, André? Tem, tem passo com, com certeza absoluta. E eu acho que isso vai, vai ajudá-lo e vai chegar mais rápido. Porém, vai ter que se provar mais rápido também, né? Porque... É diferente você começar jogando com o um americano, com o um Bangu. É o Edson Cristóvão, Filho do Pelé, né? Você entendeu? Já começar jogando na, na, na grande liga ali. Vamos ver então do que o, o Mohamed é feito. Eu posso fazer só um registro aqui rapidinho, só que. Pode que André. Só para a gente não passar batido aqui, outro cara desse card que eu gosto muito de ver lutar, inclusive na Rei Lutas dele no LFA, Terence McKinney, que venceu mais uma, agora é o Eric Gonzalez, peso leve. Moleque que olho ele nocauteia. Ou ele é nocauteado no primeiro round, e dessa vez ele finalizou, né? Pegou no Mata Leão. Gosto muito de ver esse garoto lutar, um cara dinâmico, um cara agressivo. É do wrestling, mas troca muito bem nocauteador. Né, tem cinco vitórias por nocaute das 13, então só fazer essa essa consideração aqui. Desafiou o Pérez Pivot, né? <laughs> desafiou não vai, não vai receber, né? Mas desafiou é, Perry mas, Piblett. cara, mas, mas fez o que tinha que fazer, né, cara? Não sei se deu o tiro certo, mas jogou, né? Ele é um moleque bom de microfone, já passou por poucas e boas na vida, teve problema com drogas e o, o esporte conseguiu fazer com que ele saísse dessa, perdeu o Drew Dober, né? Na, na penúltima rodada, que não é demérito nenhum, uma dureza, foi nocauteado pelo Dober, e agora se recuperou frente ao Eric Gonzales. Não sei se vai ser top da categoria um dia. Mas é um rapaz que me agrada muito ver, ver lutando. E na sequência também teve o Joff New contra o Vicente Luke. Geoff New fez o que o Vicente Luke gosta, né? Trocou porrada na, na curta distância e prevaleceu. Eu falei na minha resenha pós-luta, André, é, aquela mão esquerda do Joff New não dá para engolir. E o Luke é a trocação franca, né? Você bate ou bato, vamos ver quem cai. É, apesar de ter feito o que o Luke mais gosta de fazer, não casou para ele. E como eu disse, o Luke agora tá na pior fase desde que entrou no UFC, duas derrotas. Para dois caras completamente diferentes, né? O Belal Mohamed e o Geoff Neal. E apesar de você ter 30 anos, margem para progressão e ainda ser top 10. Pode entrar naquele negócio de duvidar de si mesmo, né, cara? Que é natural. Assim, é, é aquela história, até eu vi uma foto dele, um post dele com o, o Ali Abdelaziz, né? Empresário dele, a, e a legenda do Abdelaziz foi: vence pela espada é, vive pela espada, morre pela espada. É, é bem essa história que você falou de chegar lá e trocar porrada e vamos ver quem sangre sobrevive. Dessa vez não deu para ele. É uma estratégia arriscada, né, cara? É, é, é glorioso, é entretém, mas é um, uma faca de dois gumes, literalmente, né? Você vai matar ou vai morrer. Nesse caso, ele não conseguiu vencer dessa forma de off-new. Que mão esquerda, né, cara? Canhão na canhota. Teve uma hora que o, o Vicente ficou na grade ali, ele abandonou, ele baixou o braço direito, ficou só jogando Upper, jogou uns 5, 6 ali com, com o braço esquerdo, né, cara? Negócio meio diferente de se ver. Fiquei surpreso com o New. cara que voltou, né, cara? Do nada das cinzas, né? Teve problema com Covid, ficou mal, lesão. Fez uma luta e, ó, ruim Deus. com pão nível né? Foi, cara. Foi, pô, que performance. Foi um lutador melhor. O Vicente não se achou. Agora, eu queria botar na, na mesa aqui. Aqui uma coisa que até eu tava conversando com o meu parceiro, né? O, o, o viking lá do jiu-jitsu, né, o Pedro Musgard, que é membro do canal. E pô, o Pedro ele entende para caramba de, de MMA. A gente vive resenhando, conversando. Ele levantou uma bola uma vez que eu fiquei pensando assim, não concordei nem discordei dele na hora. Mas é um ponto. E eu até conversei com ele, falei que ia botar esse ponto dele hoje aqui no podcast, né? Um abraço aí pro Pedro. Ele me falou uma vez que ele achou que o Vicente. Chegou no topo da categoria sem vitórias que fossem condizentes à posição que ele se encontrava. Ele falou lá, ele falou assim: cara, foi uma vitória do Tyron Woodley que colocou ele numa situação privilegiada no topo da categoria, mas eu acho que ele não pegou gente é, suficiente suficientemente é, boa para dizer a posição que ele tava no ranking. E, cara. Você olhando para o cartel do Vicente, realmente, cara, dá para dá concordar com o péder nessa posição. Porque ele não venceu caras assim de super renome. Os mais tops que ele pegou, que foram o Stephen Thompson, ele acabou perdendo na decisão. E o Tyron Woodley no final de carreira. Ele bateu o Nico Price, o Randy Brown, o Michael Chiesa. São cara bo caras bons. São caras bons. Mas assim, quando ele pegou uma concorrência mais... Elevada, no caso o Belal Mohamed, Stephen Thompson que eu citei anteriormente, e agora o Jeff New, que vem de uma segunda vitória consecutiva, né? É, ele, ele arrefeceu, ele não conseguiu passar dali. A pergunta que fica é: será que essa foi a nota de corte do Vicente? Será que ele chegou no ponto que vai parar por aí? É, assim, eu não sei, se... eu, eu tendo a achar que não, porque ele é um cara muito novo. Sabe, mas assim, é muita porrada também que ele é. vem levando no processo, né, cara? Quilometragem alta, né? E ele é. dependeu muito da resistência, e dessa vez ele foram cautados pela primeira vez. O, o Vicente, ele, ele venceu. Ele tem uma derrota pro Leon Edwards lá atrás também, né? Vale lembrar. Ele, ele venceu, assim, caras muito duros desranqueados. Por exemplo, o Jalin Turner, que agora tá indo muito bem no peso leve, mas com 77 quilos. O Braga Barbarena, o cara é duro. Mike Perry, Duro, Nico Price, Randy Brown... Todos os ranqueados duros. Aí o Tyron Woodley, né? Que já estava, obviamente, numa descendente. E o Michael Chiesa... Que também era top, mas vem do peso leve, mais velho e tal. E, e o Vicente teve essa dificuldade com o pessoal mais da, perto da idade dele, é, é, ranqueado, né? É, eu acho que é uma questão de jogo a partir da agora, né? Porque é, quando você chega ali no top 10, não tem muito pra onde correr, cara. É só brabeza, é só pessoal que bate duro, que aguenta apanhar ou que tem um antijogo muito forte. E o Vicente tá tendo dificuldade, teve dificuldade contra dois caras em sequência. Agora ainda tem a falta de confiança por estar tá no seu. É o pior momento. Vamos ver aqui da frente. Eu gosto de ser positivo, né? Ver o copo ah. meio cheio. Teve gente que já voltou dessa situação e situações até piores, né? É, mas assim, mas faz sentido que o Péder comentou o lance da, da, da posição dele dele ter chegado num ponto que a gente falou, cara, vai ganhar vai pegar o camaru, mas de repente ele não tava. não tinha perto concorrência suficiente para chegar nesse ponto. Com esse patamar, é isso que ele quis dizer, e eu, até, eu tento até concordar com ele. Quando você não, não puder participar, você tá que, cavando uma <laughs> vaga pro seu sobrinho aqui no comentarista do. Nepotismo? Nepotismo no sexto round? Carninho, meu querido, na luta principal, de Amarral Hill e Thiago Santos, eu assim, eu não sei vocês, mas eu fiquei muito impressionado com o de Hill, como eu disse na minha resenha. Foi o único cara que encarou o Marreta de peito aberto, porrada, trocação franca, Marreta teve que virar wrestler e ainda assim o Jamarral. Marhal Rio prevaleceu. 31 anos, vai fazer 32 só final de maio, né? Então falta tempo. Jovem muito grande para a categoria, contundente, esperto, bom de distância. Tinha ali um, não, não, dá nem para dizer que ele é que, que o gap dele, o problema dele é na luta agarrada, porque o que o Paul Craig fez com ele é meio bizarro, né? O Paul Craig puxa para a guarda, laça o braço, sai no armlock, quebra o braço dele e, e dá cotovelada, né? Não, não dá nem para dizer que ele foi posto para baixo, passaram a guarda, o Paul Craig é uma coisa meio única nessa categoria, né? Que, que, é uma que coisa consegue única fazer. que não funciona sempre também, né? É importante dizer, tem hora é. que ele não consegue é. encaixar e aí, porra, deu-se o um merdeiro. Isso é. Pois eu é. achei Mas... boa a atuação do Jamarral Rio é, fiquei mais impressionado com ele do que talvez dece decepcionado com o Marreta. Eu estava editando, né, a resenha que você fez e, e concordei com vários pontos que foram colocados lá. Por exemplo, imaginava se eu tinha assim, uma expectativa de que o Marreta poderia entrar numa descendente, alguma coisa assim. Por conta de uma desaceleração natural da, da idade e principalmente por conta do histórico de lesões que ele tem, né? Ele vem se recuperando de diversas lesões, teve aquela do, do joelho, que foi talvez a pior de todas, mas cara, tava chutando normal, confiança parecia boa, testou, inclusive, até um jogo um pouco mais estratégico, é, evitou né, o, o, o infight com de amarrar o Rio Hill, então, assim, tava numa numa pegada bem diferente, uma versão meio que 2.0. Foi o de Amaral Rio que foi melhor mesmo, ele ele se apresentou de uma forma... Acho que essa é aquela luta para mudar o cara de patamar, sabe? É o, é o tipo da vitória que pode colocar ele. Claro que a gente vai sempre levar em conta esse, é, esse fato do, dele estar tá numa ascendente muito bom no início da carreira... No início não, né? Mas assim, perto do auge da, da sua carreira, e o Marreta já ter passado um pouco dessa mesma fase, mas, cara, é uma vitória sobre um alguém que há pouquíssimo tempo é, fez luta duríssima contra o, o dois ex-campeões, né? O John Jones que pô, pra muita gente ele venceu e o Glover é que ele deu canseira pra caramba também até ser finalizado. Acho que não tem, é, não, há não, não é tanto demérito assim por parte do Marreto e mais, mas claro, aí é aquela coisa. Com tudo isso dito, fica uma situação difícil de ser revertida no médio longo prazo. Porque a questão é essa, né? Você falando do Vicente, eu até nem, nem quis interromper, mas é. A, o Vicente, a sorte dele nesse ponto é que ele tem tempo. Me parece que, que o momento que ele está agora ele é reversível no médio e longo prazo. Aparecia nas últimas lutas do, do Vicente que era assim: pô, vai ganhar uma, vai dar a volta por cima e, e vai, saca? E agora não é mais, me parece médio e longo prazo. O Marreta, ele me, me parece estar num momento que a recuperação seria meio médio e longo prazo. O grande X da questão aí é que talvez o Marreta não tenha médio e longo prazo, né? Porque ele já tá com a idade um pouco mais avançada, é, já tem o... a carreira mais longa. O Marreta completa 39 anos em janeiro já. Ele fez um post dizendo que teve um campo excelente, que foi só uma noite ruim no, no escritório. E vamos ver, né? O, o lance do Marreta também é o retrospecto, né? São cinco derrotas em seis lutas. Vai depender de contrato, por exemplo. Se essa foi a última luta no contrato, a penúltima, Marreta, se for a penúltima, ele vai lutar pelo emprego na próxima, porque se ele perde de novo, o UFC não vai renovar, né? E aí o é, negócio é, é duro, né, cara? É um negócio muito difícil. Em que você vale meio que como sua última luta. Ele tá no UFC desde 2013, tem uma certa idade, ou seja, o UFC vai usar ele de escada para os jovens ali que estão chegando no ranking ou desranqueados, e, e não tem rodada mais simples a partir de agora. O Marreta precisa de uma vitória desesperadamente, né, André? Eu tenho minhas dúvidas, porque assim, a, a gente volta àquela questão do contrato, saber como é que tá o contrato dele, mas ele é um cara que tem prestígio na organização, já lutou pelo cinturão, deu volta por cima, duas lesões, é um cara bem quisto lá. Sabe? É, eu acho que não, cara. Eu acho que não vai ter problema tipo, de ser demitido por conta dessa derrota contra o Rio, né? Claro que o retrospecto dele não é bom, tá na pior fase da carreira, mas é o cara que acho que ainda tem lenha para queimar. Não sei, acho, não sei não. Acho que não volta para fazer uma nova corrida ao cinturão dos pesos é, meio pesados, tá? Mas se derem um cara fora do ranking, um cara, né, mais ali na medida assim, eu acho que uma renda pode fazer boas lutas. E tudo depende de como é que tá o contrato dele, né? Quantas ele ainda tem pra lutar, né? Porque não foi uma uma tragédia de performance. Não, ele fez o que ele tinha que fazer, o outro cara que foi melhor. Então é diferente do que o cara, tipo, barangaço, assim, tipo o, o Semalvi, sabe? Acho que é uma situação completamente diferente. Eu acho que ainda tem lenha para queimar. Disputa de cinturão, acho que não consegue mais, mas é um cara que, que sempre entretém, né, cara? Você vê, pô, ele tá com moral, cara. O cara tá fazendo main event, pô, de Fight é, Night, sabe? Então, isso assim, é verdade. Não é, não é qualquer, qualquer atleta do plantel. E tem um histórico, né, pela luta que Sim, fez com o John Jones, não é tão descartável assim pra claro empresa. Não, pô, e, e e pra, muita disse, gente, ele, pra muita gente ele ganhou do John Jones, gente, com os dois joelhos lesionados, cara. Que isso, o cara chegou e... muito perto ali. E ele não tá, pra, o, como eu disse, né, o, o foi mais mérito do de amarrar Rio tá e não, não o desmérito do Marreta. Marreta não parecia velho, não, pouco não. resistente nem nada. Ele fez o que pôde. E aí, André, eu queria saber de você também. Eu tô empolgado com o de amarrar o Rio. Você também achou ele tudo isso? Não, olha só, olha só, esse garoto, ele, ele meio que voa assim fora do radar, né? E essa luta foi importante para ele, apesar dele de ter já tá vindo de uma sequência excelente nocauteou o Johnny Walker daquela forma bizarra que o Johnny caiu todo errado, lembra? Sacudiu, caiu, pô, caiu duro para trás, igual um galho, um, um tronco de árvore. Cara, esse moleque é assustador. Ó, eu vou falar para você, só dentro dali daquela é, contender series/UFC, bichão, ele nocauteou todo mundo, com exceção do Darko Stozic, que ele, ele venceu na decisão. Ele nocauteou o Clitson, abriu. A, a luta virou no contest, mas eu lembro bem, nocauteou feito no maconha. primeiro round, fumou uma fumou coisa, foi pego com o cigarrinho do, do artista, o capim cheiroso, né? O, o cigarrinho do, do capeta, e caiu, no, virou no contest, mas ele nocauteou o Clitson também. E, claro, né, ele foi finalizado pelo Paul Craig, vocês já disseram. Então, ó, uma, duas, três, quatro, cinco, cinco lutas que ele, porra. Despachou seis se contar o contender né? Então é um cara que a gente tem que ficar de olho. Vai trocar de lugar com a Marreta. Vai ser mais um cara para simbolar no ranking dos meio pesados. 31 anos é novo. Sabe? Se vai ser campeão um dia, não sei, mas, cara, é um cara que eu gosto de ver, cara. cara que é. tá passando na porra tem a mão muito pesada. Eu, eu acho que, assim, se bota ele contra o Anthony Smith, ele massa uhum. Se bota ele contra o Dominic Reis, é a mesma coisa. A questão é no bolinho, Sim. né? Alexander Rakitic, Ankalaev, e Prohaska, que são os mais jovens, Glover e Blachowicz. E, eu vou te dizer mais, eu acho que se caso ele com o hoje, eu sou mais ele, hein? É, agora com o Glover tem a queda, né? Não sei se ele para. É, é. Mas, Mas é, um é um de um... É desse é muito... nível, né? É desse nível, desse nível. 1,93, cara grandão, envergadura boa, mão de marmita. Porra, o bicho é brabo, cara. Nunca foi finalizado. O bicho é brabo, hein, cara? Tem que ficar entrando é. nesse moleque. E vai, pô, pegou o elevador agora, né? Uma reta do que era o sexto, do ranking? Marreta reta era o sexto. Aí, vai trocar, né? Pois é. E assim, Para completar esse fim de semana terrível para os brasileiros, teve a grande luta, né, no Who's Number One de Submission, sem tempo, né, até a finalização. Gordon Ryan e o Felipe Preguiça, que são os dois últimos campeões absolutos do ADCC, né? E historicamente o Preguiça tinha duas vitórias sobre o Gordon Ryan, inclusive a última no ADCC. As vitórias, se eu não me engano, foram em 2016 e 2017. E aí o Gordon Ryan, né, progrediu bastante e queria reencontrar o Preguiça pagaram a bolsa lá foi uma a, a luta terminou com 44 minutos com desistência verbal do preguiça né não contabilizaram pontos né era só finalização e o preguiça parece que estava cansado e teve uma des, desistência verbal depois ele disse na entrevista pós luta que não sem cabeça né porque ele era muito próximo do Leandro Loh e tal que, que não era não né não estava ali querendo não estava com... fim. É, fim né ficou muito muito para baixo se a gente ficou para baixo né eu Porra. eu só entrevistei o Leandro Lô uma vez na vida, eu nunca falei com ele fora isso, porra, eu fiquei pra baixo o domingo inteiro, quem acompanha jiu-jitsu acredito que também. Uhum. Tá... carrando, nunca treinou jiu-jitsu na vida e ficou triste ontem o dia inteiro aqui imagina pro preguiça que era um amigo muito próximo do Leandro Lô, né, treinava viajava, fazia é, é... projetava a vida junto com o cara, né, é como ele tava o, o Gordon Ryan contra o golpeou, né, o Gordon Ryan sempre, né não, não deixa nada passar, responde tudo disse que, pô, você podia ter pedido pra não lutar, ou, é, por que que você não, ele, ele pediu, na verdade, né? Cara, ele pediu para ser transferida. Ele não tava em condições de lutar. E o Gordon falou que não, não, não. Depois ele pediu para que a luta tivesse um limite de 60 minutos. Ele, o Gordon também vetou, falou: não, tá o Gordon disse que o, da, da que agora, o Preguiça né? ficou fazendo trash talk durante os primeiros 30 minutos, é, zoando e tal. E depois é, do, desistiu com 45, mas enfim, né? É, é óbvio que o cara tava ali triste, né? Não, sei lá, não tinha clima para lutar e tal. É, e aí tá no papo, se vão fazer essa luta de novo, vai ter o ADCC. O ADCC final de agosto, né? Ah, não, o é em outubro. Setembro, setembro. setembro. setembro, errei, setembro. Errei, errei os dois. É. O ADCC em setembro. O Gordon Ryan vai fazer a super luta com o André Galvão. E, se eu não me engano, estão na mesma categoria, não estão? É, pela primeira vez. Mais 99 vez... Quilos, né? Então, pela primeira vez, um atleta vai fazer uma super luta e lutar a categoria, né? Então, o cara pode fazer história se ele for campeão, nesses dois quesitos, né? Super fight na categoria. É um cara fora da curva, né, é, cara? É, sendo que ele é atual duplo campeão, né? Ele venceu a categoria dele e o absoluto, ele pode ser duplo campeão de novo. Se ele vencer a super luta e a categoria até mais 99 quilos, que tem, porra, é um corredor da morte, né? Você tem além do Gordon Ryan só campeão mundial de jiu-jitsu e, e, e fera do submission. Eles podem se reencontrar de novo no ADCC e eles podem fazer mais uma luta marcada. E aí tem a discussão das regras também, né? Pô, porque assim, sem limite de tempo... Ah, é, é, ganha quem tem mais resistência física, quem tem mais preparo, quem consegue é, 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 dosar melhor as ações, quem é mais eficiente na energia, mas pro público, André, também é uma coisa meio chata, né? 45 minutos de, de grappling e. e né, são dois caras do mais alto nível, às vezes a luta fica muito truncada. Se você assistiu o highlight de 3 minutos é uma coisa, mas 45 minutos. A última luta do Gordon Ryan também foi muito longa, muito cansativa. Não sei se é um bom produto, né? Aí de é. repente eles podiam fazer com, com, com pontuação ou na regra da DCC ou alguma coisa diferente. É, eles estão tão trabalhando nesse formato, né? Muitas vezes no sub-only, né? Que eles chamam, né? É, as outras lutas teve o Mika, que foi o único que finalizou, né? O Mika Galvão teve o Hokage, teve o Baby Shark. A galera lutou. Teve a Bia, Bia Mesquita, né? É, a galera lutou 15 minutos sub-only, né? Sem pontos, só a finalização. Mas foram 15 minutos ali, um tempo fechado, que eu acho que a coisa fica. Fica mais redonda. Realmente, a luta é muito longa, assim, sem tempo. Eu acho que não fica atrativo para o público. De uma certa forma, é um desafio meio que samurai, né? Que os caras fazem, né? Remetendo aquela coisa do vale tudo antigo, que a galera ficava. sério Grace, ficava três horas lutando. Mas eu acho que hoje em dia, principalmente para o mundo que a gente vive, que é, que é todo fragmentado, editado. Entretenimento, que né? É, Geração TikTok. É, mas isso aí não é uma. Fique claro, né? Não é, uma, é um regulamento que é usado em todos os eventos de grappling, não. Particularmente para essa luta, para esse evento, eles usaram isso, mas em geral tem tempo, em geral a coisa é mais, é mais acertada, né? É mais dinâmica. É, exatamente. Pois é, mas é isso, né? O, o preguiça que foi o campeão absoluto de jiu-jitsu de kimono no ano. Passado, né? Sem ser esse Sim. ano. É, no ano passado ia ter a luta final com o Meregali, o Meregali foi desclassificado. Ah, o Meregali venceu também, tá? Passou o carro no Rafael é. Lovato, cara. Rafael Lovato, né? Porra, Sim. tirou onda, dominou de cabo o a rabo. O Meregali que tá fazendo a transição agora para agora. o Submission, né? Pô, mas tá é. muito no ponto, tá? O bicho tá. E tá treinando muito. com o Gordon Ryan, com o John Denner, né? Isso aí, isso aí. Tá treinando. Ele é um cara que ele treina lá, ele, ele visita outras academias, é um cara que tem a cabeça bem aberta, né? um cara que controverso, muita gente não gosta, né, do, do meregali do jeito das coisas que ele fala, mas é um cara diretão, um cara sincerão. Se dá bem com o Gordon, fala bem do Gordon lá, que fala que é um cara autêntico. Eu me amarro no Meregali, cara. Acho que ele é um monstro no Tatame, acho ele um cara que tem uma integridade assim fora, fala as coisas que pensa, sabe? Não, não se esconde, é um cara que não se esconde. Eu admiro pessoas Pessoas que não se escondem atrás de personagem, atrás de um teclado, para fazer média. Então, acho e que vai que estar isso... no ADCC também. Vai. Né? Vai estar também, vai estar também. É, esse ADCC é para pra mim, imperdível. Eu acho Sim. absurdo, né? Todas e as melhor, categorias... dos últimos... melhor dos últimos tempos, né, cara? É, Teve é, o Mika é. também que ganhou, né, cara? Tem que... é, você não tá esse... escutando o André falando, não? <laughs> eu não ouvi, não. <laughs> eu, eu falei do Mika, cara. Podcast seis round, Carrano. A gente Toda tem que fazer semana, um episódio. É... A gente tem que fazer um episódio só falando do Mika, cara. Porque esse moleque é, é fenômeno, assim, máximo. Só dar um, um, uma, uma situação aqui, eu conversei com o. O Eduardo Alonso, né? O meu menino. Man do... O o Alonso. E eles estavam no, no Polares, lá que eu é narrei, né? Que o Demian lutou contra o, o Benson Henderson. Venceu o Benson. Teve lá o time Brasil contra o time Estados Unidos. E o Mika foi o cara que, que trouxe a vitória para o Brasil, né, cara? Venceu duas, finalizou o cara. Pegou três vezes o mesmo cara no braço, só que uma tinha acabado o tempo. O Eduardo falou que o Demian treinou com ele lá e tudo. E falou que o moleque, assim, ele foi feito pra luta. O biotipo dele é perfeito para um lutador Falou que o cara, o garoto, assim, é fora de série, tem só 19 é, é anos. Né? Falou que Não, é fora de série. É um campeão, negócio assim. Campeão mundial de jiu-jitsu na faixa preta mais novo da história. E ele é vegetariano. E a namorada dele é campeã mundial júnior e cadete de Rash estilo livre. Puta que pariu, você imagina. E ele vai começar a treinar boxe, que ele falou. É, depois da DCC. repuxando é. puxando pro <laughs> MMA, o Mika, é, o Mika vai começar a treinar boxe visando o MMA depois da DCC. E o preguiça, também, depois da DCC, vai uhum. focar 100% no MMA, seguindo o caminho do, do Buchecha, né? Eles são Sim. muito amigos o buche o preguiça o Leandro Lo, né? Eles eram uhum, muito amigos uhum. e o preguiça também vai seguir o caminho do MMA. O Gordon Ryan ainda não, né? Porque ele deve ele ganha tanto dinheiro, né? Com submission, que é, sei se... eu acho. E eu vou sim, ser sincero, não tem nada a ver com isso, mas eu acho meio cedo também o, o Mika começar a treinar boxe e querer para pro MMA. cara, pô, o moleque tão talentoso, podia fazer mais o nome assim, ser tipo um dos melhores da história assim, de todos os tempos no jiu-jitsu. porque esse moleque tem potencial para isso, porque, sei lá, até uns 24, 25 ganhar tudo, ganhar tudo, ganhar tudo vencer todo mundo, ganhar tudo, é, Foco mas separar se ele o DCC, ele já ganhou tudo com 19, né? <laughs> é, cara, é verdade, cara. É tipo ganhar tudo várias vezes que eu digo, assim. Entendi, entendeu? entendi. Mas aí é de cada um, é objetivo de cada um, né? Vai que o moleque vai para pro, pro MMA e vira, porra, o novo John Jones aí, porra, o novo sinistro aí do, do planeta Terra. Tu vai falar assim com tua Divisão Comigo não vai falar assim, Maricona? Comigo vai falar com a tua divisão assim, ô palhação. Mas é isso, vamos embalar o podcast aqui. Meu querido Carrano, um grande abraço para você. Temos o um abraço da, da cobrinha essa semana ou não? Então, então, Renato, essa semana, cara, eu não vou nem, mano. O abraço da cobrinha é um quadro jocoso onde eu, eu gosto de é, explorar um pouco mais essa veia cômica, nessa né, parte um pouco mais engraçada, menos levada a sério do esporte, mas é sinceridade, cara. Essa semana sem clima, sem condição de, de fazer, não tô. A gente ainda tentou uma hora ou outra aí fazer uma piadinha, um negócio, mas o, a verdade é que esse podcast é um clima é pesado, cara. É ruim. Por essa, essa notícia do essa tra... Essa tragédia, esse crime, essa coisa horrorosa que aconteceu com o Leandro Lon na, na madrugada de sábado para domingo, foi uma parada que, porra, me deixou assim na merda. De aproveitar o espaço só, ao invés de mandar um abraço a cobrinha, fazer tudo, deixar um abraço para mãe dele, a Fátima, os amigos, os fãs, os alunos, os colegas, a comunidade que acompanha, enfim, todo mundo, cara. Foi um. É só torcer muito para que a justiça seja feita é, e que. Os amigos, que a família tenha força e encontre conforto aí. Mas foi, foi um negócio, porra, vou te falar, viu? Foi, foi foda. O mais doloroso é que a justiça não será feita, né? Pelo menos não que o que o, o, sei lá, o inconsciente coletivo diz, alguma coisa do tipo, porque, pô, com progressão de pena, com como as coisas são. É, é difícil imaginar que alguém que comete essa barbaridade. É, com, com todos os agravantes e com todos os. É, fui, por motivo fútil, torpe, né? da forma que foi, é, quanto, quanto tempo vai ficar preso? Né? Quanto tempo vai, vai ficar afastado da sociedade? É? Enfim, eu não quero transformar isso aqui num, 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 né? num, num debate sobre direito penal e nem né? legislação, porque eu não sei nada sobre. Ah, mas Renato, mas você tem que. É, eu não sei nada sobre o assunto, então não quero nem me alongar muito, mas o que a gente já viu, né? De, de, de assassinatos brutais nesse país em que a, alguns anos depois a pessoa estava andando normal, tendo seguindo a vida, né, jogando bola, é, é, fazendo outras coisas, assim, como se nada tivesse acontecido. Para mim, me choca bastante, repito, não entendo nada sobre direito, nada sobre justiça. Sou apenas um cidadão que né fica fica é, agoniado vendo esse tipo de coisa porque a impressão no final das contas é que o, o é, a punição é tão branda ela é tão curta que né não, não, não é não tô dizendo que vale a pena óbvio que não né porque ninguém quer ficar preso no sistema carcerário brasileiro por, por anos e, e ser marcado dessa forma mas é, parece que é um é um, é um não é uma a compensação não é correta entendeu de que e o, o que foi feito ele tem um peso muito maior do que a punição pelo menos de novo essa é a impressão de um cidadão que não entende nada sobre é, ju, é, sistema é, jurídico e direito, etc. É só uma indignação minha aqui. André, abraço para você também. Eu não vou nem pedir abraço do Pachequinho, essas coisas, que imagino que o clima é o mesmo, né? Cara, é, eu não vou nem me alongar, enfim, simplesmente inacreditável. Assim. Acordei com essa notícia também. Acabou com o meu domingo, não preciso nem dizer. É, Pô, eu não vou ficar chovendo no molhado aqui, é, é muito triste, cara. Muita tristeza, e a gente relembrar esse assunto, a tristeza volta e acredito que vai ficar. A gente vai se lembrar dele durante algum tempo e, e ficar nessa. sentindo isso, né? Tive contato uma vez com ele, mas deu para perceber que o, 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 o quão. Pô... Diferente era o cara, né? O cara, uma energia muito maneira. É... Só quero aproveitar o ensejo aqui, que acabou que a gente, né, tocou no assunto de derrotas aqui de brasileiro, mas, poxa, a Mayra Silva, né, a Chitara venceu, né? Venceu por finalização a Stephanie Egger. Então fica aqui o nosso registro, a única brasileira desse fim de semana, né? Não poderia passar esse programa sem levantar a bandeira aqui do, do esquadrão brasileiro, né? Nossos atletas verde e amarelos nos representando. Então, parabéns aí a Mayra, Mayra Bueno, que venceu no Armiloc. A garota falou que não bateu, a Stephanie Egger, né? Mas no final das contas ali, viram que bateu. Então, prevaleceu a, a, a honestidade, né? A honestidade. Ali faltou o código buchido dali da, da Stephanie Egger, né? E admitir que tinha batido. Mas, enfim, valeu ali. A justiça foi feita, pelo menos, nessa situação aí da, da Mayra Chitaro. Então, parabéns a ela. Um beijo para todo mundo. Quero agradecer, inclusive, Renato Carrano. Poxa, o tanto que as pessoas estão falando comigo aqui nas redes sociais, participei do podcast lá do, do, do Alexandre, né, cara? Contei a minha história. Então, a galera. Conectcast. Ident... É, o Conectcast, poxa, o pessoal se identificando se inspirando aqui em mim, pô, isso não tem preço, cara. Fiquei realmente muito feliz, fico muito feliz de ter esse feedback da galera e, e poder me, né, as pessoas poderem me conhecer um pouquinho mais, né, da minha história, da minha trajetória. Então, só felicidade. Um abraço para Alexandre Lemos, lá do Connect ConnectCast e para essa galera boa de luta que tá sempre junto com a gente. Semana que vem tô no surf, mas vou estar tá com um olho no surf e outro olho no, no MMA para gente poder resenhar aqui na, na segunda-feira que vem. Beleza? Beijo para todo mundo maravilha, melhora na conjuntivite aí André, um grande abraço a todo mundo vocês sempre podem escutar pelo podcast, pelo Google Podcast, Apple Podcast e Spotify, semana que vem voltamos com mais um capítulo desse sexto round, desse podcast jocoso que hoje, né, infelizmente não tá não, não, não dá para entreter tanto assim, dada a realidade do país, né, mas seguimos em frente abraço é